É, grande Zé Macia, querido Pepe de Dorval Mengal, ficou time pela Pepe, o Ganso hoje na Vila foi o pior em campo, é tanta minhoca na cabeça do rapaz que ele esqueceu de jogar. Vamos clicar agora, doutor Osmar, enquanto o Pim, ah, o Corinthians está empatando com o Botafogo, Ribeirão Preto 0-0 ainda, aí resultados de jogos em andamento também, Grêmio Prudente foi bem contra o Galo e está ganhando hoje também, mas já vai cair. Vamos clicar miltonneves.com.br, maior portal de memória da imprensa esportiva do mundo. Todo mundo chama o Mauro Betti de careca, ele fala que não é, ele usa peruca sim. Quero mostrar para vocês como é o Mauro Betti, como é o Mauro Betti e como ele finge que é a direita. Ele é careca e a direita ele com cabelo. Aí o Neto, quando jogava na seleção brasileira em 68 e hoje, olha o Brecha, querido Brecha, como é que era e como é que tá o irmão do Brida. Esse sabe quem é? É o Dorival, lá de Guaranésia, perto de Guaxupé, grande Dorival. Olha o Fernando Narigudo, o nariz dele o tempo passou, cresceu um pouco mais, uma figura notável. E esse é o Écio Capovilla, eita Paulinho Bellini, Écio Orlando Coronel Vasco 58, hein, querido Écio. Esse é o Márcio Alcântara, gosto muito desse rapaz, tá lá no Paraná, ex-back do Palmeiras. Olha o Mengalvio Figueiró, tá com cara de um urso. Mengalvio jogava demais, Mengalvio Figueiró. Mickey, do nosso querido time do São Paulo, do Fluminense também, tá lá em Balneário do Camboriú. E esse é o Miguel Benedetti, doutor. Miguel Benedetti, a gente homenageia também jogadores que não marcaram tanto. São mais de 10 mil verbetes e bilhões de fotos na sessão que o filho levou. Entre lá, garimpe, mas consulte o médico, hein, porque vicia. Vamos agora a Gols do Brasil para análise de Osmar de Oliveira.